Quando Deus criou o mundo, Jesus era o seu aluno e estava com ele. E era cada dia suas delícias perante ele no seu mundo habitado. Havendo Deus criado o mundo e todo ser vivente, e viu o Senhor que a maldade do homem se multiplicava, arrependeu-se Deus de haver feito o homem. Então anunciou o dilúvio a Noé, o qual preparou a grande arca. Poucos, porém, deram ouvido às suas pregações. E esteve o dilúvio 40 dias sobre a terra, e todos os montes mais altos que havia debaixo de todo o céu foram cobertos. Tudo o que havia no seco morreu, salvo aqueles que entraram na arca com Noé. Desses 8 da família de Noé, povoou novamente a terra. Após o dilúvio, outra vez, o homem continuava com tantas maldades. Então o intento de Deus era ferir a terra com maldição. Mas Jesus no céu, em forma de anjo, intercedeu e disse: Não, Pai, dá-me as nações por herança e a terra por possessão. Como Deus é amor e misericórdia, por isso enviou o seu Filho amado Jesus Cristo, por duas naturezas, a humana e a divina, nascendo de mulher numa manjedoura, se fazendo semelhante aos homens, deixando exemplo de amor para seguir os seus passos. Sendo dono de tudo, não possuía nada. Disse ele: As aves do céu têm os seus ninhos, e as raposas seus covis, mas o Filho do Homem não tem nem onde reclinar a cabeça. Ele disse: Buscai primeiro o reino dos céus e a sua justiça, e as demais coisas lhe serão acrescentadas. Não se encontra que ele estava sempre rindo, mas às vezes chorando. Falava pouco, mas quando abria a sua boca, até os mortos ressuscitava. Quantas curas, quantos milagres! No jardim onde orou, seu suor transformaram-se em gota de sangue, pela pressão da dor e do sofrimento, tomando sobre si as nossas transgressões, até que chegou o momento da sua crucificação. E perto da hora nona, exclamou Jesus em alta voz, dizendo: Eli, Eli, lama sabachthani. E clamando outra vez com grande voz, rendeu o espírito. Eis que o véu do templo se rasgou em dois, de alto a baixo. A terra tremeu e fenderam-se as pedras. A terra não pôde conter o sangue do Cordeiro Imaculado. E houve um grande estrondo. Naquele momento, muitos que o seguiam choravam. Parecia ter tudo terminado. Alguns diziam: Verdadeiramente, ele era o Filho de Deus. Mas ao terceiro dia, Deus o ressuscitou triunfante, revelando o mistério da salvação. Quantas pessoas estão procurando um caminho de salvação, enquanto muitos enganadores estão pregando um evangelho falso e explorando as pessoas, pedindo dinheiros e mais dinheiros. Fuja de tais, pois Jesus já pagou a nossa salvação, derramando o seu precioso sangue no duro madeiro da cruz. Basta somente crermos e obedecer. Jesus enviou os apóstolos pregai, dizendo: É chegado o reino do céu. De graça recebei, de graça dai. Jesus foi sempre humilde e obediente até a morte, morte de cruz. Pelo que Deus o exaltou soberanamente, que lhe deu um nome que é sobre todos os nomes, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos que estão no céu,
e na terra e debaixo da terra. E toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Vencendo Ele a morte e o inferno, tirando de sobre nós a sentença da morte. Cumpriu-se a profecia. Fui buscado dos que não perguntavam por mim. Fui achado daqueles que me não buscavam. A um povo que se não chamava do meu nome, Jesus disse: eis-me aqui. A graça do Senhor Jesus Cristo e o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja convosco. Amém.